do Cop e galera, a gente tá aqui para fazer mais um vídeo de Pokémon Champions. Hoje eu tenho que fazer algo surpreendente. Eu vou utilizar 6 Atatá para destruir aí um daqueles treinadores que ficam aí espalhados pelo mapa e dão a insígnia e também o prêmio. O problema é que os treinadores aqui estão tá muito inteligentes. A galera aprendeu como que organiza, né? Depois deu eu fazer aquele treinador ali do meio e tal, com itens muito apelões, eles começaram a apelar. Drasticamente aí pra, pra fazer esses treinadores apelão. E é isso que tá acontecendo, tá bem difícil mesmo. Mas nada impede da gente ganhar desse, desses caras aí não. Eu tenho aqui foco 6, eu fiz bastante, então já tem aqui uma pra cada. E é isso que a gente vai fazer aqui pra tentar ganhar deles. Essa foco 6 aqui, gente, faz com que o nosso Pokémon não morra em um ataque só, entendeu? Então a gente vai usar um ataque chamado End Over, eu acho que é assim que fala, que ele, que ele meio que transfere toda a força do ataque do Pokémon, que o Pokémon vai te dar. Pro próprio Pokémon. Então, tipo, ele reflete o ataque, entendeu? Nisso, o Pokémon vai ficar com um de life. A gente dá o kick-ataque e finaliza ele. O problema é encontrar um Pokémon forte bastante para. Ganhar, tipo, tem um ataque forte pra pegar e rebater, mas também um forte bastante pra morrer e, e ficar feliz pra sempre, entendeu? Mais ou menos isso. Eu tô indo ali no treinador que é eu. Tem um treinador ali que sou eu. Eu vou pra ele ali e vou desafiar ele. Só tenho que lembrar onde que é. Eu tô andando aqui pra cá pra cá. Vocês perceberam que eu não encontrei ainda, né? Eu tô tipo. Que nem uma barata tonta aqui andando pelo mapa, porque eu não tô encontrando nada. Mas vamos ver se eu, se eu encontro pra cá. Ele tá no deserto. Cadê o deserto? Encontrei. Tá pra esse lado aqui, gente. Vamos ver. Se esses ratatá tem poder ou não tem poder, gente. Meu Deus do céu. Eu tentei batalhar com ele aqui uma vez. Só que tem um Pokémon dele que dá sono. Aí ele meio que burla o ataque. Então é assim: se eu morrer para um ratatá, com um ratatá no caso, já era. Eu não consigo mais. Eu tenho que usar outra fitinha, regenerar todos os ratatá e tentar de novo. O meu objetivo é ganhar. Independente de tudo, é ganhar, entendeu? Então vamos lá. Onde que tá eu? Ah, lá tá em cima. O Edukoff tá ali, ó. Ô, oh, Edukoff, tudo bem, meu amigo? <laughs> Tô chegando pra derrotar você, moleque. Tô chegando. 6 a Tatá. Será que derrota todos os lendários, boss? Nossa senhora, esses lendários aqui tá dando trabalho, hein, sério? Vamos ver. Vamos lá dar umas olhadas Deixa eu ver. Tô chegando. Cheguei. Cheguei, Edu. Cheguei, Edu. Agora é a hora. Dudu, você vai morrer pro Dudu. Mais ou menos isso. <laughs> Vamos ver. É aqui, é aqui que eu tenho que ir. Primeiro, vou tacar aqui o meu Ratatá, ele vai atacar o Raikquasa dele, Shiny, level 80. O que, que eu vou fazer então? Já tô com a fitinha no meu Pokémon. Vou tacar o Endover, ele vai atacar. E o ataque vai voltar pra ele. Nisso eu dou o Kick Ataque e pronto, o morto. Tá ligado? Começamos bem. Agora ele tá com o Dragonite. Dragonite ferrou, porque eu vou ter que dar um Kick-Ataque e eu vou morrer de, de, direto já, né? Porque o, o, o Ratatá não aguenta com o Dragonite. Mesmo assim, arrancou bastante life. Ó, o kick-atack dele foi bruto, hein? Mas coloca aqui o outro Ratatá, que tem a fitinha. tá o Endover de novo. E. Vou lá. Tem que dar um. Hum. Ferrou, ele me matou, velho. Ele me matou porque ele deixou o meu Pokémon pegando fogo. Filho da mãe. Filho da mãe, mas beleza. Eu vou colocar outro Ratatá que eu vou dar um kick Attack. Se eu ataca primeiro, eu mato. Beleza, aqui primeiro. Eu acho que eu tô com a fitinha ainda, hein, gente? Agora você tem que dar um Endover. Uh. Foi, Endover funcionou. Um de life, que ataque. Morreu. Moleque. Moleque. King, Dragon, que, que Pokémon que é esse? Eu nunca tinha visto esse Pokémon na minha vida. Mas dá um, dá um kick ataque nele aqui, só pra ele ficar esperto. Ele já me matou. Eu vou fazer mais uma vez. Tô com a fitinha. Endover nele. Uh! Deixou com um de life, rebateu o ataque. E que ataque mais uma vez. Beleza, conseguimos aí matar mais um Pokémon. Salamence, filho da mãe. O cara tem tudo no Shiny, velho cara tem tudo Boa Shine mas eu tenho ainda dois Atatá que é para combater os últimos dois Pokémon dele então Endover mais uma vez o uh, segurou o ataque rebateu e que ataque para finalizar ah, filho da mãe ele regenerou ele regenerou ele regenerou. vou ter que dar um Endover Endover ele vai regenerar de novo ah velho mano como assim ele regenerou sem usar nenhum ataque, velho? Tá muito bugado esses Pokémon, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Tô aqui em outro treinador, gente. Eu sei o que tá acontecendo com esse treinador. O cara que editou esse treinador aqui colocou leftovers no Pokémon certinho. Certeza absoluta, porque assim, Leftovers ele regenera o Life do Pokémon, mesmo sem o Pokémon ter, nem, ter atacado nenhum ataque, entendeu? Então, se ele colocou esse Leftovers nesse Pokémon, provavelmente a gente não vai conseguir matar ele com o Ratatá por causa disso. Então, o que, que eu vou fazer assim? Eu vou colocar o que? A minha fitinha. Vou colocar a minha fitinha aqui, ó. Se liga, fitinha. E vou tentar nesse outro aqui, porque se aquele lá tá com Leftovers, esse aqui provavelmente não esteja. Então, mais uma vez, vamos lá, Ratatá, entre na ação. Ele tem aqui um Regiões, velho. Eu queria tantos Pokémon. Caramba, eu queria muito esse Pokémon. Então vamos lá. Endover nele. Ele vai segurar o ataque. Devolver o ataque e. Kick ataque nele. Beleza, conseguimos aí matar um. Tranquilão, tranquilão. Estamos aqui com o Registel. Registel? Caramba, eu nunca sabia que tinha esse outro Pokémon que era, que era do mesma classe. É verdade, tem uma Registel, Regice, Red Rock, é verdade, tem vários. Então vamos lá, mais, mais um ataque então, Andover, vamos segurar o ataque e puf, devolver o ataque e kick ataque nele. Ah, kick ataque. Beleza, molecote, beleza, tá tudo certo, tudo correndo bem. Até agora nenhum desses Pokémon tem, tem o, o, o Leftovers que eu falei pra vocês, a maçãzinha que regenera. Então, mais uma vez, Endover nele uh, e foi, ataquei. Pronto, pronto. Mais um que ataque derrotei. Só preciso derrotar mais alguns, tá? Pouco. Regi Gigas agora. Nossa, esse daqui é o um Pokémon normal que todo mundo vangloria, né? Mas... E ele tem aqui, no Portuga. Por que, que o Portuga tem esses? Mas beleza. Endover mais uma vez, vamos segurar o ataque dele. Uh, segurou. Não segurou, o que aconteceu? O que aconteceu? O ataque dele não foi tão forte o suficiente. Filho da mãe. Filho da mãe. E agora ele atacou primeiro. Nossa, que pilantrinha! Endover! Nossa, não vou conseguir matar ele. ele! Caramba, esse cara é muito zica! Esse, a, a, a estratégia do ratatá tá falhando! Nossa senhora! Eu vou ter que ir em outro treinador. Estou aqui em outro treinador. Esse aqui eu já tentei também, não deu certo. Mas vamos ver, né? Vai que, vai que é coisa na minha cabeça, daí já muda. Eu vou colocar os meus lacinhos mais uma vez para funcionar. Eu nem lembro se eu coloquei o meu lacinho no Portugal. Talvez seja isso que eu tinha perdido, né? Mas sei lá, vamos testar aqui. E vamos tentar batalhar, mano. Esse treinador aqui é forte pra caramba. Ah, então vamos lá. Primeiro o Ratatá contra o Mewtwo. Mewtwo vai tomar o um Andover aqui. Ele vai atacar em mim. Devolvi e. kick ataque Mewtwo morto. Mewtwo morto, moleque. É! É, agora tem esse galete aqui. O problema. É que eles atacam sempre primeiro. Eu vou colocar meu ratataque agora e vou tentar dar um Endover. The endover. Segurou. E. Devolveu. Devolveu. Falta pouco, gente. Sempre nos últimos eu tô morrendo. Eu tô percebendo isso. O cara tem um mil. Ferrou. O cara tem um mil. Vou tentar dar uns. Eita. Me matou. Vou... Mais um Endover, então. Seguro o ataque do mil. Devolvi. E. Kick ataque. Beleza. Moleque do céu. Certinho, certinho. célebre ali. célibe Não vai aguentar também com o ratata, não. Não vai aguentar. Vou, vou tacar mais um Endover nele. Segurou o ataque do cérebro e devolveu no Kick Ataque também. Tá quase, gente. Pelo menos eu acho que esse a gente vai ganhar, hein? Vamos ver, vamos ver. Metagross. Metagross. Não deve ser tão difícil, não. Hum, Metagross me matou. Agora eu tenho que pegar o outro. Endover. Devolvi. que ataque. Eu acho que é o último Pokémon dele. É o último. O Lugia. Filho da mãe. É um Lugia. Um Lugia do bom. Um Lugia, matou o Lugia, só falta você Ratatá, não decepciona, segura o ataque dele, devolve, e que que é ataque? Uou, eu acho que é o, acabou, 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 nossa moleque, ganhei Harry King, é o okay. que, é o okay. que esse treinador aqui é lindo, maravilhoso Eu vou ficar aqui pra sempre, matando com, treinando com ele, ganhando Harry King aqui pra, pra evoluir meus pokémon pro level 100 te amo, treinador, Maicon. Te amo, te amo. Mas ainda tem mais treinadores espalhados por aí. Eu vou procurar mais um pra eu desafiar pra ver qual que dá os prêmios. Ó, esse daqui a gente já sabe que é da Candy. Vamos ver os outros agora. O último treinador que eu vou batalhar, gente. Eu tenho 12 aqui, ó. Dá pra treinar. Dá para batalhar com mais dois. Olha aqui. Dá certinho, então. Talvez esse daqui será o último. Mas vamos ver, vamos ver. Se vocês daqui correr bem, vai ser. Dá pra gente batalhar com mais um. Vamos ver. Ele tá lá em cima. Ele tá em cima da árvore. É bem difícil de chegar nele, hein? Vou falar a verdade pra vocês. É bem difícil mesmo, então. Vamos subir aqui com os blocão que a gente pegou. E vamos batalhar com ele. Cadê? Cadê? Tomara que eu não tenha errado a árvore, né? Ai, meu Deus, eu errei a árvore. É aquela lá. É aquela lá. E agora? Caramba do céu, caramba. Eu vou ter que descer aqui boladamente, bolado pelas vinhas. Vou ter que bolar um, uma estratégia tenebrosa pra eu conseguir ir lá, ir lá nele. Que eu errei a árvore. Eu jurava que era aquela, gente. Eu jurava, mas não, essa aqui, ó. Eu acho que é essa. Ou essa? Não sei, agora eu tô em dúvida. Ah, uh, merda. Tá, já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar aqui um, um, uma madeira. E vou fazer um machadinho. Pelo menos a gente consegue daí. Quebrar umas madeiras pra, pra não precisar voltar lá em casa para pegar. para pegar mais madeira, né? Ou o bloco. Vamos ver. Pegou aqui, faz aqui o um machadão. E vamos pegar umas madeiras aqui, ó. Vou pegar umas madeira. Eu vou subir em qualquer uma mesmo, agora que eu tenho bastante madeira, ó. Vou subir em qualquer um. Vou subir nesse aqui mesmo. E vou desafiar. Caramba, mano. 5 Harry é muito bom, sério. Muito bom. Dá pra eu ficar ali o dia todo. O problema mesmo é fazer essa Fox Essa Fox 6 que Esse lacinho. Esse lacinho é de doer, gente. Achar essa Ink aí é muito difícil. Então eu acho que eu não vou conseguir nem deixar nenhum Pokémon level 100 por causa disso. Mas se, se, se não, eu conseguia, Sério? Vamos lá, então. Deu 64 blocos. Dá pra gente subir de boa. Calma lá, calma lá. Cadê? Será que é aqui? Não, não é aqui não Ali em cima, será que é ali em cima? Vamos, vamos dar uma zoada, né? Tô aí mesmo. Tô gastando bloco, nem né, louco É aqui? Não sei Não, não é aqui também É ali, ó Pilantrinha, pilantrinha, tá lá longe Vou ter que fazer uma ponte para chegar nele Nossa, quem é que fez o negócio lá em cima, gente? Sério mesmo, Jesus amado Vamos lá pegar agora, pera Tô chegando, tô chegando Será que os blocos vai dar? Tem umas pedras ainda, né? Talvez dê. Vamos ver, vamos ver. Tá chegando, tá chegando! Hum, pouquíssimo. Ainda bem que eu tenho uns blocos aqui de pedra, senão não ia dar, não, hein? Deixa eu ver. Vamos ver, vamos ver. Qualquer coisa eu já batalha de coelho aqui de cima mesmo. Ah não, deu pra chegar de boa. Deu pra chegar de boa, quem que é? <laughs> Sei lá, o um carinha de óculos aqui. Vamos lá, foco 6 colocada. Vamos batalhar aqui com esse treinador. Um gole, ele tem um gole. Então eu vou já um endover nele. Ah, o gole matou direto! O Golem matou direto, bichano! Não adianta nem tentar mas eu vou lá regenerar meus Pokémon. Já venho. Já venho. Tô de volta. Eu acho que bugou, hein, gente? Eu acho que o Endover bugou. Ou é porque o Pokémon tá ficando muito forte e aí acaba a mágica dos Ratatá. Mas vamos tentar, né? Mais uma vez, vou tacar aqui um Ratatá bem fraco no, no Golem. Porque depois eu taco o outro Ratatá. Tranquilo. Endover, vamos ver se segura. Não tá segurando! Não tá segurando esse Golem, não tá segurando! Olha lá! Nossa, o Golem mata. Por que, que o golem mata o Satatá? Deixa eu ver que ataque ele dá. Não deu pra ler o ataque. Só sei que ele tá matando tudo. Não. Vou em outro treinador. Esse aqui não dá mais, não. Espera, vou em outro treinador aqui, ó. Vou em outro. Esse daqui tá muito bruto. Eu tenho que vir com um pokémon normal aqui. Vou ter que vir com uma equipe normal aqui pra, pra batalhar com esse daqui. Esse daqui não dá, não. <laughs> Acabamos de encontrar aqui o treinador Aruan, mano. Que louco. Vamos, vamos então batalhar aqui com o treinador Aruan. Será que o meu aguenta ele? Eu, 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 pelo, que, pelo que eu pensava, mano, eu pensava que, eu, que o Zatatar era infalível, mas não. Não é infalível como eu pensava, não, gente. Eu vou ter que ter uma equipe pra batalhar aqui com eles também. Tô vendo isso aí. Mas beleza, né? Vamos tentar aqui mais uma vez, Zatatar? Né, Vamos ver. Ó, oh, ele tem um Raichu. Será que o Raichu ele aguenta? É, é... Vai, Endover. Segurou o ataque do Raichu. Segurou, segurou, segurou. Gostei. Matei, matei. Raichu foi morto. Que mais que ele tem? Tem uns um Zaptos, filho da mãe. O cara tem uns um Zaptos. O Zaptos matou. O problema é se, problema se o Zaptos me paralisar, mas não tem problema não. Endover, segura! Segurou, segurou. Não paralisa, Zaps, por favor. Por favor. Boa, moleque. Boa, moleque. Consegui. Agora ele tem um Raikou, mano. É só... Parece que ele é só elétrico aqui, né? Tô então percebendo que é só elétrico. Então, vamos dar mais um Endover nesse. Segurou, tá. Ai, Pai, paralisou eu. Filho da mãe. Filho da mãe. Filho da mãe me paralisou, mano. Acabou com a minha estratégia. Acabou com a minha estratégia. Acabou de ver com a minha estratégia. Acabou de vez. Acabou de vez. Meu Deus, um Electro-Hive aqui, ó. Será que o funciona? Não. <laughs> Ferrou. Eu vou perder. Vou perder. Olha lá. Vou perder esse negócio. Não tem nem como ganhar, gente. Sério. Não tem nem como ganhar. Tem alguma coisa que pode a gente fazer ainda? Não tem. Olha lá. Morri. Ele tem mais dois Pokémon ainda. Só tem um. Olha lá. Impossível. Impossível. Se eu matar ele aqui agora, não dá. Filho da mãe, velho. Ele tem essa. Nossa, se eu tivesse aqui um. Um negocinho pra reviver o Pokémon, não ia adiantar nada também, né? Pra reviver, porque o meu Ratatá não adianta nada pro Ratatá. Caramba, velho. Caramba. Que pena, mano. Ele acabou paralisando a gente e acabou com, o, com a nossa estratégia aí. Vai fazer o quê? Galerinha, a gente tentou aqui, vimos que o Ratatá não é tão infalível assim como a gente pensava. Tem alguns Pokémon que podem cauterar ele, é, mas de, de, dependendo do, dos ataques, entendeu? Parece que esses treinadores estão muito mais inteligentes do que antes. <laughs> Antigamente o treinador não era assim, não, gente. O treinador é mais burrinho. Mas beleza, né? Beleza, a gente vai ter que saber lidar com eles. Pra isso, eu vou ter que ter uma equipe nova. Eu vou ter que ir atrás do meu Regiais e fazer a minha equipe verdadeira de Pokémon aqui, Champions. Vamos lá, vamos tentar ganhar desses bichão aí. E vamos tentar ganhar essa série. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou já sabe, deixa o like e eu tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!